qualquer produto da loja. Só R$10. Isto mesmo, é a legítima Super 10. Aqui tem rapadura e muito mais. Qualquer produto da loja por apenas R$10. Tem calçados, confecções, artigos de cama, mesa e banho, brinquedos e muito mais. Qualquer produto, Pedro, só R$10. É isso aí, pessoal. Qualquer produto da loja é R$10. Com mais de 50 mil itens à espera de você, com preço único de R$10. Temos aqui caixa musical com preço único de R$10. Garrafa térmica, R$10. É só aqui, na legítima Super 10. É a legítima Super 10 que traz para você um mundo de opções. São mais de 50 mil itens para você escolher e pagar apenas R$10. Qualquer produto da loja, só R$10. Aqui tem potes plásticos, tem potes de vidro e muito mais. Quadros, ferramentas. Vale a pena você vir para a Legítima Super 10. Legítima Super 10 tem muitas opções para você presentear a quem você tanto gosta. Qualquer produto da loja, só R$10. Uma grande variedade de calçados. Aqui você encontra confecções e muito mais. É R$10, porque esta é a Legítima Super 10. Aqui não é 12 nem 15. Qualquer produto da loja é apenas R$10. É isso aí, pessoal. Não é 12, nem 15, nem 20. R$10. Venha conferir. Vem pra Legítima Super 10. Aqui é o mundo de opções pra você. Qualquer produto da loja, só R$10. É aqui na Jocolim, número 125, bem no centro da cidade. Afinal de contas, esta é a Legítima Super 10. Qualquer produto da loja, só R$10.